A questão das mudanças climáticas não é para o futuro, é para o presente, né? Nós já estamos mergulhados nessas mudanças climáticas. É importante considerar que nós vamos continuar convivendo nas próximas décadas com o impacto dessas emissões do passado. Vão desde cenários com uma redução drástica de emissões, que levaria a um aquecimento até 2050 da ordem de 1,7 a 2 graus, ou um cenário de continuarmos a emitir CO2 com uma taxa de crescimento da ordem de 2% ao ano, que é a atual taxa de crescimento, levando a um aumento de temperatura média global de 4,3 graus. América Latina é um continente com vulnerabilidades muito fortes e muito especiais em relação às mudanças climáticas. Então, isso indica que o continente vai vivenciar um ciclo hidrológico muito mais intenso, com secas e com eventos de precipitação extrema e com dias mais quentes, né? Então, isso tem um impacto muito importante para um continente, né? Que tem na agricultura uma das suas principais atividades econômicas. A floresta amazônica evoluiu ao longo dos últimos 20 milhões de anos num clima extremamente estável, e nós estamos perturbando essa constância, digamos assim, de temperatura e de precipitação, o que leva a um potencial perigo de a Amazônia realmente passar por um tipping point, como nós chamamos, um ponto de não retorno, e perder uma parte significativa da sua biomassa, agravando o efeito estufa. Outro ponto importante é considerar a enorme linha costeira que nós temos na América do Sul e, em particular, no Brasil, e que boa parte da população brasileira vive no litoral. Nossas grandes cidades estão no litoral. E um aumento do nível do mar implica, como já está acontecendo e tende a se acentuar se a mudança climática não for mitigada, ele vai impactar majoritariamente as populações que vivem nas zonas costeiras.